Fala pessoal, beleza? Então, quero apresentar para vocês essa linda lareira de mesa, fabricação própria. Ela é em concreto mesclado. Essa é preto e cinza, linda demais, ó. Ela tem um pezinho embaixo, funciona a álcool. A gente vai mostrar agora como é que acende. Olha que linda. Ó, muito linda, né? Apaga um pouquinho a luz para a gente poder ver melhor. Olha que espetáculo. Isso dá um aconchego. Muito, muito linda. Pode acender. Vocês não têm noção do quanto que é gostoso, cara. Muito bom, muito aconchegante, dá um charme muito bacana no ambiente. Além dela ser lareira também, tem essa outra possibilidade, que é a invenção nossa. Pode colocar. Ela vira também um richô. Você coloca essa gradezinha em cima. Você pode colocar um fondue, né? Como lareira você pode assar um queijinho coalho, aquele marshmallow. E como richô, também fica bem bacana. Show, né? Tem outras cores, depois eu vou mostrar, tá bom? Valeu!